o Castelo da Noite. Inovou outra vez. Nessa sexta, dia 24, a partir das 10 da noite, tem a Noite da Tequila. Noite da Tequila. No Castelo da Noite, a Noite da Tequila. Ao vivo, MC Pequena, MC Belinho, Bonde da Playboy e um Gogo Boy. Menino de luxo, menino de luz, onde chega a rola cena, onde passa parada. E mais quatro MCs convidados. E no comando da festa, sempre ele, o DJ Rogério Silva. Noite da Tequila. Castelo da Noite. Castelo da Noite. Castelo